agora eu voltei, né? Bora fazer o bug do Watson, galera. Vamos ver se isso funciona. Então, lá, você vem aqui. Clica no Watson. Testar. No vídeo passado a gente viu aqui no bug do Watson. Então, vocês vão vir aqui. Dá um tiro em cada um. Vamos tentar deixar não respawnar, porque provavelmente o bug. Eu vou ter que fazer isso. Então, eu vou mostrar. Sai. Sai. Menu. Volta ao menu. Vai no Watson. Clica aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Aí vocês vêm aqui em fotinhas, de um ato, né? 1, 2, 3, 4, 5. Aí você sai, aí você chega de novo nesse menu, vai de novo nesse ato, e agora você vai testar e fazer o mesmo procedimento, galera. Pronto. Tô dando um tiro naquele. Beleza, vamos lá. Acho que eu não vou deixar de spawnar, não, porque eu acho que ninguém tá, se eu não deixar de spawnar. Esse é só menu. Sai do Surge. Vem de novo nos Bur. Vem de novo no Surge. E clica 1, 2, 3. Pronto. Aí você vem aqui em fotinha e clica 3 vezes também. 1, 2, 3. Você vem aqui, já é um código de equipe. Configura seu nome. Você vem bate-papo. E agora vamos dar uma olhada nas imagens. Não, não é isso. Watson 3571. Lá. Não é aqui. Arroba Jet Watson. Gente, eu sou um 3571. Jet Watson 3571. Então, ok. Ai, eu acho que agora a hora onde eu ganho. Eu na caixa pequena. Miguel! Aqui, ó! Nossa! Quem
a pena. Vamos abrir essa caixa. Ah, não sai nada, mas... pelo menos esse bug aqui me rendeu um brawler, então... é, eu classifico o canal que criou esse bug como bom, porque o bug funciona. Você não ganha exatamente o Atom, você ganha qualquer brawler. Então... vamos lá, né? Pelo menos o bug de rende um brawler, galera. Que bom. Eu gostei, você ganhou um brawler. Então... vamos lá. Adeus, então. Então, tchau.